Olá, crianças, voltamos e agora nós vamos para a nossa aula de natureza e sociedade. Crianças, hoje nós vamos falar sobre um assunto que é muito importante. Hoje nós vamos conhecer uma história que tem por título Protetores do Meio Ambiente. E no dia 5, crianças, de junho, é comemorado o Dia Mundial do Meio Ambiente. Sabem, crianças, aqui na nossa escola nós utilizamos um princípio muito importante, que é o princípio da mordomia. E esse princípio, crianças, nos ensina que nós devemos cuidar daquilo que Deus criou. Então, crianças, Deus criou o mundo para que possamos cuidar. E será que a gente tem cuidado do nosso planeta? A gente tem cuidado da terra que o Senhor nos deu? Deus criou um mundo muito lindo. Mas o homem, crianças, ele com a sua maldade acabou prejudicando ele de todas as formas, com o pecado, com a sujeira, e nós não podemos fazer parte dessa geração, não é? Precisamos o quê? Ficar conscientes, crianças, e entender que é dever nosso cuidar daquilo que Deus nos deu. Então Deus nos deu a terra para desfrutar. Olha só, nós temos alimentos, nós temos frutas e tudo isso foi criado pelo Senhor. Então nós devemos ser mordomos de Cristo, cuidar daquilo que Ele nos deu, certo? E agora nós vamos conhecer a nossa história. Nós já conhecemos o nosso princípio, que é o princípio da mordomia, onde fala que nós somos responsáveis, crianças, por cuidar daquilo que Deus nos deu. Então que possamos ser mordomos da terra, mordomos e cuidar daquilo que o Senhor nos deu, tá bom? Então vamos para a nossa história agora. E a nossa história de hoje é Os Protetores do Meio Ambiente, e quem escreveu essa história foi a professora Raíssa Damasceno. Então vamos conhecer essa história. O meio ambiente ele estava muito triste, pois as pessoas que moravam no planeta não tinham nenhum tipo de cuidado com eles, crianças, e muitas coisas ruins estavam acontecendo e prejudicando a vida do nosso planeta. Olha só, vamos conhecer o que estava acontecendo para que o nosso planeta ficasse assim bem tristinho. Queimadas, crianças. A poluição dos rios e dos mares, lixo que estava sendo descartado de maneira errada, a poluição das fábricas e dos carros que fazem o que? Poluem o ar onde nós vivemos. Mas então chegaram alguém que poderia dar algumas dicas muito importantes para nós, que são os protetores do meio ambiente. Olha só, e quem aí quer fazer parte dessa equipe? A tia Larissa quer fazer parte dessa equipe dos protetores do meio ambiente. Você também? Então juntos vamos conhecer o que eles têm para falar para nós. Vamos lá, protetores, vamos conhecer as dicas que vocês têm para nos dar. A primeira, crianças, é reduzindo a produção de lixo e separando os resíduos para reciclagem. Muitos materiais que nós utilizamos, crianças, em nossa casa, eles podem ser o quê? Reciclados. E às vezes nós jogamos ele em qualquer lugar. E nós podemos ajudar o nosso planeta separando, crianças, esses tipos de lixos, aqueles que são para reciclagem, aqueles que podem ser reutilizados em alguma coisa. Então nós podemos ajudar dessa forma para que não tenha tanto acúmulo de lixo como já tem. Reduzindo o consumo de energia. Muitas pessoas, crianças, mesmo estando com a luz do sol, preferem estar o quê? Com as lâmpadas ligadas. E isso prejudica muito. Nós podemos então utilizar o quê? A luz do sol, abrir as nossas janelas para que possa entrar luz, sem ter necessidade de ter sempre a lâmpada ligada, não é? Olha só uma coisa muito importante, que é a redução
de quê? De desperdício de água. A gente pode reduzir esse desperdício na hora que a gente for escovar os nossos dentinhos, desligar enquanto nós estamos escovando. E aí depois, na hora de enxaguar a boquinha, a gente liga novamente. E na hora do banho, crianças, muitas crianças ficam brincando na hora do banho, enquanto está o quê? Desperdiçando água. E a gente não pode, não é fazer isso. Nós devemos o quê? Ter consciência e tomar banho. Naquele momento que a gente estiver ensaboando o nosso corpo, nós desligamos a torneira e depois, quando a gente já for tomar banho de novo, ligar. Dessa forma a gente vai estar o quê? Ajudando o nosso planeta. Vocês lembram da campanha da água? É preciso economizar água para que no futuro não falte água para nós. Isso também é princípio mordomia. Nós devemos cuidar da nossa água, porque senão ela pode acabar. Nós devemos o que também, crianças? Nós devemos preservar as árvores e os animais. Isso, quem aí gosta de plantar? Vocês sabiam, crianças, que as árvores, elas proporcionam pra gente, além dos frutos, não é? Que é muito gostoso comer as frutinhas da árvore. Elas produzem também sombra e a gente pode ficar lá com a nossa família, pegando o quê? Aquele vento maravilhoso que o Senhor que nos proporcionou. E tudo isso é através das árvores, porque elas causam o quê? Elas fazem com que tenha mais ventilação. Olha só que interessante, crianças. Então, nós podemos ajudar também o nosso planeta plantando árvores e cuidando dos animais. E vocês sabiam, crianças, que alguns dos lixos que nós utilizamos, que nós jogamos fora de maneira errada, eles podem servir para adubo, isso mesmo. Algumas coisas que nós utilizamos em casa, como algumas cascas, não é? Que a mamãe descasca aí as verduras, elas podem ser colocadas aonde? Nas plantinhas, para que elas possam crescer mais rápido e dar o quê? Mais frutos. Olha só! Vocês gostaram, crianças, dessa história? E essa história fala, crianças, que o planeta ele estava tristinho. Mas se a gente, crianças, você e eu, sermos o quê? Protetores e colaboradores do nosso planeta, ele vai ficar o quê? Feliz, crianças! Ele vai voltar a ficar feliz, porque agora ele está triste, né? Por tudo isso que está acontecendo. Mas eu e você podemos fazer parte dessa equipe e ser protetores do meio ambiente. E aí, quem aí está junto com a tia Larissa? Vamos entrar nessa equipe, crianças? Pois, afinal de contas, nós precisamos cuidar do nosso planeta. Precisamos ser mordomos da Terra. Nós queremos ver o nosso planeta feliz. Afinal de contas, é aqui que nós vivemos por enquanto. Antes de irmos para a glória junto com o Papai do Céu, nós estamos aqui na Terra, então nós devemos cuidar da Terra, certo, meus amores? Então que nós possamos, crianças, cuidar do nosso planeta com as nossas atitudes. E isso é um princípio, que é o princípio da mordomia. Que possamos juntos, crianças, lutar pelo bem-estar do nosso planeta. E aí, vocês gostaram da história? Que legal, não é? Olha só, crianças, essa história que a Larissa trouxe para mostrar para vocês as formas que nós podemos cuidar do nosso planeta. Então, que possamos juntos cuidar do nosso planetinha. Tá bom, meus amores? Então, prestem agora bastante atenção nas nossas atividades, certo? Então, um beijo da tia Larissa e tchau, tchau! Então, crianças, nesse momento, a tia Larissa vai mostrar agora as páginas das atividades que nós vamos fazer, tá bom? A primeira página se encontra lá no livro Marcha Criança, na página 228, tá? Na página 229, que são aí perguntas que tem para que você possa responder aí para o papai e para a mamãe, tá bom? Página 230, que esse aí você vai fazer um X, você vai ler junto com o papai e a mamãe. E 231, tá bom?
Então essas são as nossas atividades. Algumas delas é só para você conversar com o papai e a mamãe sobre algumas atitudes sobre o meio ambiente, tá bom? Então tchau, tchau.